Esse aqui. Esse aqui. Oi! E aí, gente, tudo bem? Como é que vocês estão? Tudo tranquilo? Boa noite! É. Já chegamos no train já, cara. Que isso, gente? Obrigado pelo Subs. Obrigadíssimo pelo Subs. Vocês são lindos. E aí, como é que vocês estão? Tudo tranquilo? Tudo tranquilidade? Oh! Eu não vou enrolar muito pra gente começar hoje, não. Uh, eu vou... Hoje a gente vai fazer um estudo de filme, né? A gente vai fazer... Vamos fazer todos juntos. E eu vou fazer o um sketch ao vivo, porque a sketch é normalmente a parte que eu mais patino. Então bora ser ruim ao vivo! E... <laughs> a gente tava... Pro pessoal que não sabe, a gente votou qual a imagem que a gente ia fazer no Discord. E aí o Hiro me deu qual. falou que eu ia fazer uma imagem que eu já... Já tinha feito um milhão de vezes, mas é que, poxa, é, eu vou ter que fazer ao vivo, Rio, você precisa entender. <laughs> a, a Laura tá aqui com a nossa voz da consciência. Boa noite, gente. E ela vai ler as perguntas pra gente enquanto eu tô enquanto eu tô virada aqui no Photoshop, que eu vou estar tá afundada ali nos, nos desenhos. desenho. É, espera aí que eu já tem que abrir a porta pro gato já. Hoje não tem cat cam, porque os gatos estão tudo acordado. Então, aguenta aí, espera aí. Começamos cedo hoje. Yeah. <laughs> bora lá? Bora começar a pintar? Deixa eu, deixa eu passar aqui pra nós. Essa aqui foi a imagem que a gente selecionou, né? Então, bora lá. Eu quero começar narrando um pouquinho do processo. Deixa eu não bagunçar o coreto aqui pra gente. O oh, porte, esse microfone. Pronto, pronto, tá, tá me ouvindo? Tá, tá tudo bem ainda, né? Bora. Tá te ouvindo? Tá tudo bem. Isso não, não pega no microfone. Pronto. Olha só, uma das coisas que eu quero mostrar para vocês aqui que eu costumo usar para fazer esses estudos é essa ferramenta aqui chamada Artboard. Ela vai estar tá agrupada com sua ferramenta de mover, tá? E ela faz quase como se você tivesse dois arquivos dentro do, do mesmo, dentro do mesmo PSD. Ela faz esse, ela bota esses maizinhos em volta, tá vendo? Então o que eu vou fazer aqui é que eu vou duplicar para baixo e ele vai me dar um arquivo do mesmo tamanho da minha imagem de referência uh, uh, original. O que eu vou fazer, no entanto, é que essa imagem ela é pequena para eu pintar. Então eu vou pegar aqui onde tá 2500 e vou jogar isso aqui para 3500, para ficar com um tamanho melhorzinho para eu pintar. E aí a gente vai fazer o estudo na parte de baixo. Eu vou mostrar para vocês qual é a vantagem de usar isso aqui daqui a pouquinho. Qual é o filme? Esse aqui, Blade Runner original. Blade Runner originalzaço. Bora começar a medir esses trem. Ai meu Jesus, vamos lá. A gente tem. Deixa, deixa eu desenhar um pouquinho mais escuro para vocês poderem ver o que eu tô fazendo aí. Um, gente, deixa eu fazer a pergunta para vocês. Eu tô com alguns alunos que estão tendo dificuldade em entender. A sombra e luz das coisas. Ele fala que. Um, sombra luz, no geral, é muito complexo, é muita informação. Quais são as coisas de iniciante que vocês acham que ajuda? O pessoal tem pedido bastante um vídeo de. Um, tem, tem pedido bastante para fazer uma live a respeito de começando em pintura digital, né? E eu não sei exatamente. De que jeito introduzir essa live? A gente. <laughs> picado, picado pelo sub. <laughs> a gente começaria uma live dessa de principiante uh, falando sobre a ferramenta, falando sobre o Photoshop, ou falando sobre o que, que a gente procura dentro da pintura digital. Eu tô realmente tentando organizar, scriptar o que, que seria essa live e eu não, não tenho muita certeza. De como começar. Se vocês tiverem pensamentos, soltou todo ouvidos. Porque eu quero fazer essa live para ajudar o pessoal, para fazer essa esse pulo, né? Mas eu não sei. Faz tanto tempo que eu não dou aula pra 100% iniciante que eu não sei por onde começar. Eu não sei se começar pelo software é, é, é útil, sabe? Tem tanta coisa de software por aí que já pode te ajudar, sabe? Me dá a sensação de que é, é chovendo molhado uma live dessa. Mas sobre pintura digital, esse tipo de estudo que a gente vai fazer aqui hoje, eu acho que ele é uma boa. para a gente entender o que, que é a prática que a gente faz, né? O que, que é que a gente está tá buscando esse tempo todo? Ai, essa mão cortada, vamos lá. É, o Como que a gente. Então, vamos lá. O que, que é esse estudo que a gente vai fazer hoje? Normalmente, quando eu estou fazendo esses estudos, o que eu estou fazendo é um estudo de workflow. O que, que é um estudo de workflow? Quais são os jeitos mais eficientes de eu produzir as manchas que eu preciso para eu chegar no resultado que eu quero, né? Então, estudo de filme para mim tem sido estudo de workflow já tem bastante tempo já. Eu tô sempre buscando esse jeito mais eficiente de pintar. Certo? Então, se você tá começando em pintura digital, ver esse tipo de processo, assistir esse tipo de processo, mesmo que não tenha tanta explicação, talvez seja uma boa. O que, que vocês acham? O que, que você acha, Lau? Me conte. <laughs> Esses são os pensamentos na cabeça hoje. Ih, galera! Meu tá liberado pra mandar perguntas, viu? Perguntas de qualquer coisa. Então, se vocês quiserem perguntar coisas aleatórias, hoje é dia. Bora. Eu vou falar pro microfone, inclusive. Tenham piedade <laughs> de mim. <laughs> Qual é o seu filme favorito, sua qual é seu filme favorito, Sula? Ah, é a meu Deus! Pergunta já começou. É a primeira pergunta, gente. Olha só, eu não sei se eu tenho muito essa de, de filmes favoritos, porque tenho vários filmes que mexem comigo. É, mas eu raramente coloco eles em, em escadinha, em, em escalinha, sabe? Esse aqui é o eu gosto um bocado um bocado de filme. Eu gosto da trilogia original do Senhor dos Anéis. Eu gosto de um filme de terror chamado The Ring. Eu gosto do The Grudge. Eu gosto de um monte de filme de terror. Eu gosto do Blade Runner. Eu gosto muito do Matrix. Eu gosto do Jurassic Park. Eu, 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 eu gosto de um monte de filme. Eu gosto de filme. Filmes são massa. Ontem a gente assistiu um filme chamado um, Everything Everywhere All At Once. Qual foi Tudo o conteúdo? Todo lugar ao mesmo tempo. É, eu não estava não ligado no título dele em português. Também. Cara, que filme fantástico. Adorei. Meu Deus do céu. Eu entendo que ele não vai ser filme para todo mundo. Mas para mim ele foi na medida, sabe? Amei de paixão aquele filme. Desde que eu assisti ele ontem eu tô com ele na cabeça. Então é. Filmes favoritos. Temos vários. <laughs> filme é um negócio muito poderoso. Histórias no geral é um negócio muito poderoso, né? Mexe com a gente. Mexe com a gente que é a beleza. que mais? Manda uma para nós aí. Lula, uh, quando você faz esses estudos, a sua preocupação vai toda para a pintura ou manter as proporções do desenho? Ah, Esse aqui vai ser sobre manter a proporção do desenho também. Eu tenho tentado melhorar a minha precisão e vocês vão ver onde é que eu uso o artboard para fazer isso aqui. Deixa eu só terminar a primeira, a primeira passagem do esboço que vocês vão ver qual é a, a, a utilidade disso aqui. Que é bem massa. E gente, eu sou eu sou muito ruim nessa parte de precisão. Então não se assustem. Eu acredito no poder de corrigir os negócios. Então, <laughs> para a gente corrigir os trem, tem que errar primeiro, né? Bora, que mais? Pera aí. Uhum. As pessoas têm piedade de mim, aí é que eles têm. Não tem! <laughs> Sula, você consegue mostrar um pouco para quê e como você costuma usar alguns dos pincéis que passou pra gente no pack Consigo, mas é melhor eu fazer uma live só para isso. Ah, isso pode ser uma das coisas que a gente faz na live para principiante, né? Mostrar como é que a gente faz introdução aos pincéis, né? Maravilhoso. Eu acho que fica uma boa pra gente ocupar o tempo da live também. Tem. Perfeito. Acho que uma, uma boa dica para, se tiver algum iniciante nas, vendo a live hoje, é ver aquela tua live antiga de in, início do Photoshop, né? Isso. Aquela de, de Photoshop para ilustradores. Tem muita coisa muito boa para quem tá começando lá. Muita pergunta que costuma aparecer muito aqui foi respondida naquela live. Exato. YouTube. Tá dá uma YouTube. olhada lá. Que aí a gente vai pegar a live para início de pintura e deixar ela para pintura mesmo. A gente não mexe tanto em Photoshop. Eu vou tentar fazer um, um, de um jeito que a gente se aplica a qualquer software. Eu vou só explicar o que, que eu tô usando em cada um deles. a orelhinha. Vamos lá. Sula, para facilitar o entendimento de luz e sombra, seria bom entender melhor sobre planos e geometrias e formas? Sim. Vocês vão ver. Que marcar sombra e luz muitas vezes é só marcar os planos. Uh, que plano que tá virado pra luz, que plano que tá na sombra, sabe? Você vai lá e você marca esses planos e tá resolvido sua sombra e luz, sabe? Então, sim, uh, sombra e luz e pensamento de, de plano, né? Pensamento se o plano tá no lugar correto, eles estão eles juntos de mão dadas ali. Então, pode estudar os dois juntos que é sucesso. Eu coloquei uma gola nela que não existe, né? Aquela gola é que eu costumo colocar nos meus desenhos. <laughs> Ninguém? Não repare. Aqui. Esse shape, ele tá parecido. Ele é mais aberto aqui embaixo, ó. Aqui embaixo ele tem... Ele é um pouco mais aqui. Aí tem o um pedacinho aqui. Aí sobe aqui. Aqui. Isso aqui é um pouquinho mais redondo pronto Olá, vamos lá lula fica chato mandar mensagem e pedir feedback para artistas mais experientes às vezes tenho vontade de pedir feedback em algumas ilustrações mas fico preocupada de estar sendo chata e acabo não pedindo ajuda ó normalmente fica chato sim você sem você é 100% honesta principalmente se você pegar e você só pedir dá uma olhada no meu portfólio aqui kkkk, Valeu saca esse é o tipo de, de mensagem que costuma ser ignorada Olhar o portfólio toma tempo e a gente não tem tempo normalmente para atender todo mundo que pede esse tipo de coisa. No entanto, tá? O hack que eu posso te ensinar é em vez de você pedir feedback numa peça específica, em vez de você pedir portfó portfólio review, o que você vai fazer é que você vai mandar uma dúvida. Olha só, tentei fazer pegado pelo sub. Você vai fazer uma pergunta do tipo assim. Olha, tentei fazer um efeito de magia aqui, igual você fez na sua peça X, mas achei que não ficou brilhante o suficiente. Você tem algum feedback para me dar? E aí você manda uma, zero, uma, uma dúvida pra pessoa. E essa aí tem mais chance de você, de você conseguir resposta. De vez em quando, tá? Você vai conseguir um ilustrador que tá mais disponível, que vai sentar e vai te responder o negócio do portfólio review. Mas costumam ser exceções, tá? Então se você quiser resposta e não quiser encher muito o saco, manda uma dúvida específica. Obrigado pelo sangue. <laughs> uh, manda uma dúvida específica. Costuma ser. Eu, eu tive mais sucesso quando eu tava pedindo feedback desse jeito do que com. Com mandar a peça aleatória, saca? Mandar o, o pedido aleatório. Tem uma luz batendo aqui, ó. Que tá entregando o plano do chão. Ele tá aqui. Aqui. E o chão tá saindo aqui nesse ângulo. E aí tem o um reflexo aqui, ó. Isso. Agora, gente, presta atenção no macete do artboard. O artboard 1 é o de cima. É onde está minha referência. O 2 é onde eu estou desenhando. Como o Photoshop sabe que isso aqui são dois artboards iguais, porque a gente criou lá naquele mais. Se eu clicar Alt, segurar e arrastar nos layers de um para o outro, olha o que ele vai fazer. Ele vai posicionar a referência exatamente no mesmo espaço, no borde de baixo. Então agora eu sei aonde o meu desenho está errado. Olha só. Agora, para a gente ter certeza, a gente vai pegar isso aqui ó, e a gente vai começar a colocar mais próximo. Olha como é que eu deixei a cabeça dela menor. Ó. Agora eu vou pegar e eu vou começar a ajustar isso aqui para ele ficar mais próximo da referência há muito tempo atrás eu fiz uma live sobre tracing na, na Revo em que eu falava a respeito de é, como que a gente pode usar tracing para a gente estudar arte. Esse aqui é um dos usos. Se eu estou falando que eu tô tentando uh, que eu tô tentando melhorar minhas proporções, né? melhorar minha observação eu vendo que eu fiz a cabeça dela menor, na próxima eu vou prestar atenção para ver se eu não tô fazendo a cabeça maior do que devia. Ó, o olho também tá mais embaixo do que devia. Esse negócio do olho tá mais embaixo, eu tô fazendo com muita frequência. Eu tenho que começar a prestar mais atenção nisso. Ó, esse olho aqui também, ele é mais pertinho, um pouquinho mais para cima. E aí, deixa eu fazer a silhueta nova do cabelo aqui, ó. Aqui. a orelha também, ó. Como eu deixei a cabeça menor, né? A orelha tá menor e tá mais para frente. Mas olha só, a mão, o braço não ficou tão fora do lugar assim depois que eu reposicionei a figura geral. Deixa eu pegar aqui. Dar uma torcidinha. A mão é um pouquinho mais para frente, ó. Eu desde... aqui em cima até que encaixou, mas aí eu fiz o pulso muito grande. Então, ó. A mãozinha tá ali agora. E a parte de baixo da manga é um pouquinho maior. Uhum. Essa linha aqui a gente vai descer um pouquinho também. Perfeito, né? Acho que dá pra, pra gente começar. Deixa, deixa eu ajeitar a silhueta dessa cadeira aqui, ó. Então, uh, eu sempre faço essa etapa de, de correção, ó pra ver se a gente vai melhorando a precisão com o tempo. Ver se eu não tô fazendo nada de errado. Aí, pega aqui. Tamo de boa. Aham, uhum. nossa. Bem mais humana, inclusive, agora com as proporções corretas. Bora começar a pintar esse trem. Vamos lá. Múltiplazinho. Posso... Manda. Posso passar uma pergunta? Manda. Ah, uh, pra facilitar... Tá, tá, já falou. Fica chato mandar mensagem e pedir... Oh, de novo? Ahn... <laughs> uh... Nos estudos, você estipula tempo para cada parte, coloca um tempo de limite para cada fase ou depende do objetivo? Depende do objetivo. No geral, eu tenho um tempo geral de estudo, não, não um tempo para cada parte, não. Eu não gosto muito de correr, porque assim, ó, se a gente fizer tudo sempre com limite de tempo, a gente acaba ficando muito bom em repetir os mesmos erros de sempre com velocidade nova, saca? <laughs> e não é... O nosso objetivo não é repetir os erros, é corrigir os erros. Então, se eu ficar limitando o meu tempo por cada etapa, muitas vezes o processo de correção, o processo que eu devia estar sendo precisa, eu estou correndo com ele porque tá acabando o meu tempo no daquela, daquela etapa em especial, né? Então eu faço eu faço eu prefiro fazer com calma e limitar o tempo geral do estudo. E o tempo geral do estudo não está nem limitado porque é uh, porque eu, eu tenho que terminar o estudo rápido. Ele está limitado porque eu tenho que trabalhar. <laughs> Se eu tivesse mais tempo, eu gastava mais tempo no estudo. Né? que mais? Nós. Uh, Sula, que tipo de SUS você sugere para quem quer trabalhar com Hearthstone? Aham. Uh -huh. Esse aqui é um dos estudos que vocês podem fazer. Tá? Gente, eu não sei se os estudos eles mudam muito. É. De acordo com o seu objetivo, não. Eles são os estudos de sempre. O que vai mudar vai ser suas referências. Quando você for fazer Master painting, em vez de você fazer de Splash de League, você vai fazer de. Você vai fazer cópia de hardstone, saca? É, e a aplicação também vai precisar. Hardstone precisa de um pouco mais de desenho estilizado. Precisa de um pouco mais de, de sketchbook nesse estilo, né? Para você conseguir pegar a direção de arte dele direitinho. É. Então, é mais nessa pegada do que necessariamente ter que fazer estudos diferentes. Os estudos que a gente faz aqui, tá? Quando a gente tá fazendo estudo de filme, que a gente tá fazendo estudo de observação, uh, às vezes eu tenho a sensação que o pessoal fala assim, ah, eu não vou fazer coisa realista, então eu não preciso fazer estudo de observação. E não pé errado. Precisa fazer estudo de observação, sim. Não importa o que você está desenhando, o que você precisa fazer é praticar, observar as coisas e um dos jeitos de você perceber se você está observando corretamente ou não é fazendo pintura de observação, pintura de filme, pintando o objeto que está na frente, da sua frente no PC, saca? Bota os objetos aí na frente do do, do monitor e pinta o que você está vendo. Se ficar parecido com o que você está vendo, a sua observação está dando bom resultado. Não é porque você vai trabalhar estilizado que você pode pular essa parte. Metade da arte é observação. Se você não souber observar, sua arte não vai chegar no lugar bom. Sabe? Então é, é. Os estudos são os mesmos. Você vai mudar de referência no máximo. Mas os estudos de filme, estudo de pintura de observação, todos os mesmos. Pode vir, pode vir estudar com a gente. Tamo de boa. O que mais? Hum... Deixa eu anotar as perguntas. É aqui. Mais, mais escuro aqui. Ah, aqui, ó. Esse verde ele tá aqui. Mas ele é mais escuro. Ó. Boa ah. noite, Sula. Nesse tipo de estudo, tu acha válido fazer o tracing ou segue tentando aplicar o desenho e pintura no estudo? Acho que tu respondeu é... Essa, fazendo o tracing. É, <laughs> é Exato. Eu acho que se você tiver tempo limitado, vamos supor que você tá trabalhando fora de casa. E aí você chega em casa e você só tem uma hora para fazer estudo. Pega o dia para você fazer o desenho. Mas no dia que você for praticar a pintura, se você ficar se prendendo porque você tem que fazer o desenho antes de você passar a pintura, você nunca vai praticar a pintura. Então nesse dia, pega faz o tracing. Tá, tá tudo bem. É super válido fazer o tracing, sim. Bora. Peraí, que veio um... uma chuva de perguntas. Sula, fazer faculdade de animação web design. Ah, é uma pergunta, Sula. Fazer faculdade de animação ou de web design? Hum. <laughs> Jesus, gente, eu sou eu sou fugido da faculdade, viu? Minha opinião não conta não. <laughs> é, eu faria de animação eu pessoalmente, mas acho que isso tem muito a ver de, com gosto, tá? Uh, honestamente, se você vai trabalhar com ilustração, você não precisa do diploma. Mas não fala pra sua mãe que eu falei isso. É, você vai precisar do diploma para outras coisas que não é para trabalhar então é, faz, faz a faculdade que parece que faz mais sentido para você que você tem mais interesse de fazer sabe faculdade vai ser bom para algumas coisas que não são diretamente relacionadas do jeito que você acha que são você vai fazer contato você vai conhecer gente você vai ter algumas experiências que você só vai ter dentro de faculdade e é para isso que ela vale a pena sabe então é, é pensa nisso e, dá, e escolha qual faculdade que vai mais valer a pena para você eu conheço ilustrador que trabalha com as duas coisas. Conheço gente que trabalha com web design. Conheço gente que trabalha com animação. Conheço. Então, tipo, os dois são bem válidos, na minha opinião. Mas eu mesmo fugi da faculdade. Eu tô aqui no alto do meu segundo grau, entendeu? <laughs> do meu terceiro <laughs> terceiro grau incompleto. para sempre. A gente tava falando sobre isso ontem, né? Sobre o lance de eu querer o diploma ou não. E eu não sei. Ah, não é? É, eu não sei quão qual, qual alto está na minha prioridade de de ir atrás do diploma nesse momento. Ela é bem mais vermelhinha, né? Deixa eu botar mais um vermelho aqui. Principalmente nessa transição. Mas, respondendo para a pessoa, tanto web design quanto animação são, são... carreiras no momento que estão com pouca gente Exato. qualificada. Então... As duas valem a pena. Vai na que, na, que você, na que você tem interesse. Não se esqueça que você vai ter que sobreviver quatro anos de curso disso. Vai ser muita uhum. noite virada fazendo, fazendo exercício e fazendo é, é, trabalho e projeto. Então, vai na que você consegue tancar. Vamos lá para a próxima. Sula, você acha que com uma mesa sem display dá para ter a mesma precisão que eu tenho... No papel, tô há duas semanas no digital. Eu consigo resultados legais se me der tempo suficiente, mas não consigo esboçar tão eficientemente, com eficientemente que é. nem o papel. Ah, takes time, né, meu? É, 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 exatamente isso que você descreveu, tá? A display, ela vai te, ela vai ser eficiente. Não é que você desenha melhor com ela, que você vai dar menos Ctrl Z. Mas dá para fazer tudo que dá para fazer numa tablet display, dá para fazer numa normal. Só tem que estar tá com a mão no Ctrl Z e usar o Ctrl Z mais mais deliberadamente porque vai precisar a, a, a tablet display ela aumenta a precisão mas dá para fazer sem ela com certeza absoluta ela é muito cara para eu recomendar ao pessoal começar com display saca eu fiquei muitos e muitos anos na tablet comum então é, é não tenha medo invista numa tablet comum boa que ela vai te acompanhar durante muito tempo o Mike que só que usa não usa display né ah, olha. Eu acho que sim. Eu sei que a, a, a Luiza McAllister não, não gosta de, de display. Eu sei que. Eu, eu tenho, eu conheço artistas, tem um cara chamado Kekai Kotaki que usa as duas tablets ao mesmo tempo. Ele usa uma para desenhar e outra para pintar. Ele desenha na display e, e pinta na normal, saca? Então, é, é, isso é muito pessoal. Claro que ele é americano, né? Pra você ter duas tablets assim sobrando, é. É só gringo. Mas enfim. Sula, estou querendo enviar meu portfólio para alguns estúdios. O que eu posso escrever no corpo do e-mail? Ah, gente, ó, não precisa enrolar no corpo do e-mail. Oi, meu nome é Fulano, uhum. eu uh, tá aqui o meu trabalho, eu adoraria trabalhar com vocês. Beijo, pronto. Resolvido. Seu A Sula nome... fez uma live sobre uhum. trabalhos e commissions e ela escreveu um e-mail ao vivo. Então, se for no YouTube, tu acha exatamente o que ela escreveu. Pega a pega live de commissions lá que a gente fez. <laughs> Tem momentos de tensão deu eu escrevendo em tempo real. Um pouquinho mais escuro, né? Deixa eu pegar um aerógrafo e dar uma escurecida no fundo. Eu acho que pode botar um pouquinho mais de verde aqui no fundo também. O que mais? Isso aqui. Sula, eu comecei a fazer estudos diários. Estou pensando na tua live passada. Devo usar conta-gotas ou não? O conta-gotas, eu gosto de usar ele só para analisar a peça. Na hora de pintar, eu não uso conta-gotas na referência. Eu só uso na minha própria peça. Eu tenho que aprender a trabalhar com as cores que eu estou escolhendo. Então, eu tento fazer esse estudo o mais próximo possível de como eu pintaria uma peça de verdade. Então, uh, eu usaria o conta-gotas só na minha própria peça, nunca na referência. Na referência, é só para tirar dúvida. Então, eu nunca pego a cor da referência e jogo aqui embaixo. Essa cor dela ainda tá errada, né? Ela é mais escura e ela é um pouco mais vermelha. Vamos. Vamos descascar. Mais escura ainda. Aham. Uhum. Estamos chegando próximo. Eu amei que a pessoa gritou no início da pergunta e depois tirou o caps lock. <laughs> é, <mano. risos> Mas eu não vou ler gritando, tá? Pelo amor de Deus. Para quem <laughs> quer trabalhar com ilustração de livro, que dica você dá para centralizar os estudos? Olha, é muito mais fazer a rotina funcionar para você que qualquer coisa. O que a gente precisa fazer com esses estudos é mostrar resultado, né? Então não pode esquecer que tem aplicação. Não pode esquecer que a gente precisa voltar tudo isso pra gente ter um portfólio melhor no final dessa jornada maluca que a gente tá fazendo. Então. É, não esquece da parte da aplicação, que ela é muito importante. E não esquece de variar os estudos. Existe essa coisa, existe esse, esse perigo que o pessoal fala que estudo em si vira zona de conforto. E não pode deixar isso acontecer. Então a gente tem que colocar produção e aplicação como parte da rotina de estudos, tá? Então não esquece disso. Tem que produzir. No final dessa coisa toda é pra gente estar tá produzindo arte maior e melhor, tá? Então, só não esquece dessa parte. Acho que ela que é importante. Ah, vou botar. O batom dela é mais por aqui, né? Ele, ele é bem magenta, na verdade. Vamos pegar aqui. Isso, ó. Aqui o brilho também fica um pouco mais magenta. É um pouco mais escuro. Bora. Isso. Não precisa ser não adianta não pode ser um pouquinho mais laranja eu vou precisar dar uma acendida nesse nesse tom de pele com o um overlay eu ainda errei a saturação do tom da, da tem uma tem uma tem uma aura saturada aqui ó deixa eu mostrar eu vou pegar vou botar um overlay por cima de tudo e eu vou pegar aqui ó um laranja escuro e vou fazer assim ó. olha como é que fica mais próximo da referência ali ó. agora eu vou volto pro layer é normal Vamos continuar pintando a nossa luz. Pode, pode mandar mais perguntas. Vamos lá. Uh, quanto tempo? Essa tu já respondeu outras vezes, mas uhum. como ela vem várias vezes, vou repetir. Quanto Muito. tempo mais ou menos leva? Uh, pode se levar em cada estudo de observação. Olha, não tem, não tem tempo limite, tá? Um, a gente normalmente, a gente vai limitar o tempo de estudo por uma questão de do tempo que a gente tem disponível. Se você está chegando em casa você tem que descansar. Você tem que jantar. Você tem que tomar banho. E aí você só tem uma hora para desenhar. Limita o seu estudo em uma hora, sabe? É para você ter tempo de fazer as outras coisas. para você não gastar seu tempo todo com isso aqui. Mas você tá em casa, você não tá fazendo nada, você não tem nenhuma outra obrigação. Pode gastar mais tempo do que, do que uma hora nos estudos, saca? Um, existe uma utilidade em você fazer vários estudos pequenos. Mas, no geral, se você não tem limitação de tempo, faz os estudos até... Você vai ver que tem um ponto no estudo que ele tá te ensinando coisa. Que você tá fazendo um negócio que você nunca tinha feito antes. Eu nunca pintei isso, eu nunca pintei aquilo, obrigado pelo sub. <laughs> é, eu nunca pintei esse tipo de coisa, eu nunca usei esse tipo de cor. E vai ter um momento que o estudo vai virar só repetição. Quando ele chega nesse momento só repetição... É quando ele tá te ensinando menos. Você provavelmente pode aumentar a dificuldade dos estudos, pode procurar outros tipos de referência, pode procurar outros desafios ou vai aplicar esse negócio diretamente, tá? Então, você pode ir nesses estudos até você ter essa sensação de que agora eu tô só pintando sem pensar muito. É exatamente esse momento que o cérebro desliga que o estudo deu. Que, que sabe que o estudo chegou no 100% dele. Então, se você não tem que limitar o seu estudo por um fator externo, se você não tem um tempo limitado, vai atrás de fazer o estudo até você chegar nesse ponto. Você vai ver que eles vão render bastante. Tem uma sombrinha projetada aqui embaixo também, né? Ah, que delícia! Uh -huh. Sombra projetada é uma delícia, tá, gente? Pintem som... sombra projetadas o <laughs> que mais? Sula, tenho bastante noção do que estudar para treinar desenho, porém não sei muito o que fazer para treinar a pintura tem algum currículo para isso? olha, eu tenho uma live inteirinha sobre cor e um dos principais estudos de cor é esse aqui que eu estou fazendo é estudo de filme é você pegar, repara só gente como é que essa, essa imagem que a gente está olhando aqui, ela é intencionalmente laranja com azul elas são cores complementares muito bem estruturadas ó para fazer uma imagem interessante então estudar filme é um dos jeitos mais eficientes de estudar cor porque linguagem cinematográfica ela tá em basicamente qualquer área que a gente vai atuar como ilustração mas dá uma olhada na live sobre cores que eu tenho eu falo a respeito dos exercícios eu falo a respeito do que, que a gente está procurando ela vai ajudar bastante com isso Tem uma live só sobre estudos também, que a gente fala a respeito do, do, do que estudar como, né? Tem uhum. é mesmo? Tem, pois é. Dá, dá uma cutucada nas lives anteriores, que isso já foi respondido em mais em mais detalhes. Mas spoiler aí vai ser estudo de filme, além de alguns outros. Uma coisa que o pessoal tem perguntado bastante é o lance de dar zoom nas coisas. Vocês estão vendo como é que. Eu, eu até giro a tela, mas eu não dou zoom. Eu só vou dar zoom no finalzinho. Quando eu realmente estiver sentindo falta de detalhe. Mas até lá, sem zoom. O que mais? Mande. Tava comentando uma galera até que os, os desenhos do Ivan sem Se tu dá o zoom, é um caos. Uh -huh. Dá o zoom out, tá, parece que tá lambidíssimo de tão polido. E não é. E é, é uma mentira! É tudo mentira. Exato. Não caia na mentira dos outros. <laughs> Uh, Silana, não manjo muito de quais filmes barra cenas tem uma fotografia boa para aplicar no estudo. Por onde começa a procurar? É, você não precisa ir atrás do que as outras pessoas consideram bom. Vai atrás das cenas que você acha bonito. Um, eu tenho uma explicação sobre isso e ela é um pouco. ela é um pouco zoada, mas presta atenção, vê isso o que faz sentido. Quando a gente tá aprendendo a desenhar. É como se a gente estivesse aprendendo caligrafia. A gente está aprendendo o que, que a gente precisa colocar no papel para aparecer a letra A, para aparecer a letra B. E aí você vai começar a desenhar algumas palavras. E aí você aprende a escrever, né? Você aprende a escrever à mão. Quando você vai escrever um texto, agora que você já sabe escrever, ninguém vai escolher as palavras por você. Você que tem que escolher com as suas próprias palavras. E escrever o texto agora que você já sabe escrever, né? Eu vejo eu vejo estudo de filme numa forma muito parecida. A gente fez o básico do desenho, né? E agora a gente está estudando essa poética. Por que, que essa cena de filme parece interessante para gente? Por que, que você gosta dela? Então você tem que ir atrás das suas palavras, das coisas que te interessam. Se elas te interessam, por quê? O que, que te chamou a atenção? O que, que faz essa cena de filme ser boa? Então, normalmente não tem como eu falar para você: estuda essa, que essa aqui é garantida. Isso aqui é eu forçar você a usar as minhas palavras, entende? Então, vai atrás dos filmes e séries que você curte, para você poder ir atrás desse dessa vocabulário visual, tá? Que vai informar os seus estudos a partir daqui. Eu sei que isso é meio viagem, mas é isso, sabe? É, é... O que você gosta, o que você tá buscando, quem sabe essa pergunta é você, não eu. Eu, no máximo, posso te indicar que, tipo, ah, Breaking Bad tem a cinematografia muito boa. Uh, tem o, tem um, um site de um cara chamado Evan Richards. Se Você tem o um link desse aí, uh, Lau? Não, mas a gente pode conseguir. Pois é, dá uma olhada no blog do Evan Richards que o que ele fez foi o seguinte. Ele estudou cinematografia, então ele tem um blog onde ele tem uma lista de filmes que foram indicados ao Oscar de melhor cinematografia, que ele uh, tirou um monte de screenshot em alta qualidade e deixou disponível pro pessoal. Então, você pode ir nos Oscars, você pode ir atrás do que uh, a Academia considera o melhor de todos, mas você vai ver que tem muita coisa ali que só não te interessa, saca? Então, para mim, faz muito mais sentido você ir atrás dos filmes que você curte, das cenas que, quando você viu no cinema, você falou: "Caralho, isso aí é foda! Essa aí é essa que a gente precisa estudar." O que mais? Manda. Uh, você tem indicação de conteúdo ou canal mais voltado para quadrinhos? Eu acabo acompanhando muita gente de games e fico... isso fica de fora. Eu tenho, só que é em inglês. Me lembra dessa pergunta no, no Discord do servidor, no Discord da live. <laughs> There was an attempt. É, exato. É, me lembra, me lembra dessa pergunta depois da live, que eu passo, eu passo dois links para vocês. Tenho uh, tenho strip strip panel naked que é muito bom e tem alguns de análise. Eu gosto bastante. Que eu passo para vocês lá é em inglês, infelizmente. E em português, tem um canal chamado Quadrinhos da Sarjeta, mas ele faz muito mais meta-análise do que necessariamente vai falar sobre fazer arte, sabe? Então é esse que eu vou passar para vocês em inglês. É, sobre, é mais focado sobre arte mesmo. Pessoa que mandou a pergunta, se puder mandar no geral do Isso. servidor, eu agradeço. Dá um arroba lá que eu já respondo. Uh, acabei de aprender a desenhar Voltando para um desenho Voltado para um desenho mais acadêmico De observação, referência Barra, referência Como fazer para exercitar estilização, simplificação Para criar é. ilustras autorais Me sinto meio perdido para desaprender A interpretar o realismo tem, tem uma treta Tem um trem Chamado desenho analítico Desenho analítico é você Aprender a desenhar fazendo aqueles manequins Lembra? E em vez de você usar os manequins para interpretar a referência, você vai usar os manequins para você simular a realidade. Tem um canal no YouTube chamado Modern Day James, que ele tem uns vídeos muito bons sobre esse tipo de coisa. O que você vai fazer é que você tem que sentar e tomar um chá de sketchbook, saca? Não tem muito como escapar. Vai ter que desenhar de imaginação. É, nesse momento, se você tá muito acostumado a usar a referência e faz muito tempo que você não desenha de imaginação... Você vai sentir a diferença da habilidade, exatamente porque a sua habilidade de desenhar de imaginação ficou para trás. Então, vai ter que compensar. Foca um pouquinho nisso em sketchbook. Desenha de referência de coisas estilizadas, além das coisas realistas. Mas desenha muito de imaginação, sem medo. Obrigado pelo sub. Vai fundo. Tenha medo, não. Vai ser bom. E procura por desenho analítico, que eu acho que você vai gostar. Simplificações em formas básicas também ajuda bastante. É? O, o, eu descobri recentemente que o nome desses negócios de simplificar as coisas é desenho analítico. E tipo, hum, ah, se todo mundo usasse esse nome. É? Que nome? Mas é Sula. aprender a desenhar com as caixinhas com os cilindros, saca? Uhum. E bora. Ah, gotinhas. Várias gotinhas. É com que frequência você considera o ideal para fazer estudo de mestres e filmes? Olha. Eu tento fazer um estudo de filme por semana, pelo menos, tá? Estudo de mestre, eu faço um por mês. Estudo de mestre leva mais tempo, então ele, normalmente, quando eu tô fazendo ele, ele é o estudo da semana. Eu vou cutucar ele várias vezes durante a semana. Os estudos de filme, eu normalmente faço numa sentada só. E aí eu tento fazer estudo de observação e estudo de anatomia. Essa é a minha rotina de estudos no momento. Sabe, é, mas, para vocês que estão começando, eu acho que a frequência é um pouquinho maior. Eu tô fazendo só manutenção, se isso faz sentido. Então, se vocês estão aprendendo ainda, a frequência é um pouco maior do que essa que eu comentei. Pode fazer mais. É que se eu ficar só fazendo estudo, né, não entrega o trabalho para os clientes. Aí dá ruim. Não vive também, né? Pois é. Tem mais coisa que a gente precisa fazer. Lula, o quanto um diploma facilita na vida social? Falo em questões de passaporte e essas coisas mais específicas. Uf. Já houve problema contigo em viagens internacionais ou só foi demorado? Olha, não tive problema na hora H. Na hora de chegar lá e apresentar o diploma, não dá problema não. Me deu problema em coisa do tipo, tirar visto. Tirar visto, na hora que você tá fazendo a entrevista do visto lá os caras perguntam é como assim você não tem faculdade o que, que aconteceu saca e é um pouco constrangedor me dá um pouco de problema quando você vai por exemplo alugar um apartamento você chega lá e você não tem diploma o pessoal já acha que não é você que vai alugar o um apartamento que você tá ali só trabalhando para alguém saca então é mais por aí do que necessariamente me atrapalhar Questões de, de, de trabalho nunca tive problema. Foi muito mais em questão social mesmo. Então, se vocês têm interesse em tirar visto de trabalho para trabalhar fora, viajar, é, alugar apartamento, essas coisas, well, te ajuda a respeitarem você como um ser humano funcional, como um adulto funcional, saca? Mas eu só posso dizer com a experiência da pessoa que não tem. Tudo bem que gente, eu preciso que vocês entendam que eu não me visto que nem Sabe, se vocês assistem Queer Eye, o, o, o Tan ia ficar muito decepcionado comigo, porque eu tô até hoje de jeans e camiseta, entendeu? Então talvez quando eu chego no meu e falo que quero alugar um apartamento eu tô de jeans, camiseta e mochila, <laughs> talvez não me leve muito a sério. Mas é importante mesmo é que foda-se no final deu certo, né? <laughs> Mas é mais por aí. O que mais? Boa noite, Ursula. Tudo bom? Estou há quase seis meses pintando no iPad, mas somente no cinza. Já tentei cores e tive muita dificuldade. Continuo praticando com tons monocromáticos, ou insisto na cor. Insisto na cor! Vem! O motivo e... pelo qual a cor não tá dando certo é porque você não fez ainda. Ah! Olha e... só! Gente, tudo que vocês fizerem pela primeira vez vai ser ruim. Se vocês praticarem um lado só. Imagina aqui que você vai na academia e você só treina o braço direito. Aí você fala, nossa, toda vez que eu tento fazer coisa com o braço esquerdo, o braço esquerdo não me obedece, tem que treinar o braço esquerdo também. Não pode fazer um, um lado só, entendeu? Então, se vocês estão fazendo só o preto e branco, e aí vocês passam pra cor e não dá certo, não tá dando certo, porque você não praticou cor, não é porque você tá fazendo nada de errado, ou porque você pegou técnica errada, ou não, não, é porque tem que praticar mesmo. Você já cometeu os erros que você tinha para cometer no preto e branco. Agora você tem que cometer e solucionar esses erros no colorido. Só vem. Tem medo de cor, não. Morde, não. Dá essa insistida aí que vale a pena. Bora, o que mais? Tá engraçado. Não é verdade. Minha tablet é muito pequena, mas é a que eu tenho no momento. A questão é que eu não consigo, muitas vezes, desenhar usando o braço todo. Alguma dica? Ou é só seguir o trabalho e ter uma tablet melhor? Olha você não vai, na tablet pequena é igual desenhar no um sketchbook A5 é você não vai conseguir usar o braço todo e tá tudo bem, sabe é, usa o que você tem e quando você puder mudar para uma tablet maior, você muda até lá vai ter que desenhar pequenininho não, não tem problema não só cuida do pulso tablet muito pequena, eu sempre tenho um pouquinho de medo do pulso do pessoal uhum. Apoio o antebraço e vai mudar exato Quais tipos de material preciso ter no portfólio para arriscar uma vaga em estúdio de publicidade? Já trabalho com ilustração há um tempo, mas não sei nada sobre iluminação pu ilustração publicitária. Credo, Laura. Sabe <laughs> é, olha, eu não sei se tem uma regra fixa não, sabe? É uma questão de vai lá e manda, saca? Manda esses e-mails aí. A gente nunca sabe quando é que vai colar. Um, se aparecer uma oportunidade adequada para o seu nível, você tem como... Olha só como é que isso é uma regra bem mais geral. Pega o e-mail e manda. Se aparecer uma regra adequada, se aparecer uma vaga adequada para o seu nível, você tem chance de pegar. A questão é quando o nível da gente é muito baixo, as vagas adequadas para os nossos níveis, elas são muito raras e ou não existem. Então, a gente precisa continuar subindo de nível para conseguir pegar essas vagas, para conseguir pegar vaga mais nível alto, que aí tem mais vaga, né? Mas é basicamente isso. Não, não deixa de mandar e-mail, não. Dá uma insistida. Dá uma insistida e continua melhorando esse portfólio. Eu acho que publicidade usa muito de hiperrealismo também, né? Sua? Tipo, ultrapolidezas. É, não, é que depende. Eu fazia muita coisa em cartoon em publicidade também. Depende do cliente. <laughs> é... É. A é gente verdade. tava ontem na Americanas e eu tava lembrando, tem um. Sabe, cremogema? Tem um leãozinho da cremogema sentado perto de uma, de uma tigelinha de mingau que fui eu que fiz. E aquilo é, é 100% cartoon, sabe? Uhum. Então, é. É muito mais uma questão de oportunidade versus tamanho do portfólio, versus o que, que seu portfólio consegue mostrar, saca? Uhum. Uh, existe existe a coisa do hiperrealismo, que foi onde eu me destaquei na, na, na publicidade, onde eu fiquei durante muito tempo, né? Mas tem a parte do cartoon também. Também tem uma demanda grande pro o cartoon. Então, nem publicidade dá para dizer que é só hiperrealismo. Ela tem, ela tem o outro lado também, sabe? Isso aqui é tudo mais escuro, uh... E é aqui. Eu vou, eu vou fazer essa pergunta agora para não perder o timing, porque tem a ver com o que você tá fazendo agora. Manda. Quando tu tá fazendo essas manchas, tu tá pensando em shapes ou em edges? Eu tô pensando ou mais ou em não shape. não tá pensando, kkk? Não, eu tô pensando mais em shape. É, é shape primeiro. Edge, gente, edge ele é o... o, o cobertura do bolo. Eu vou me preocupar com o Ed lá no final. Nesse momento aqui é só shape. Dito isso, né? Isso ainda é muito como você trabalha, como o artista trabalha. Tem gente que vai se preocupar com o Ed muito mais cedo do que eu, mas eu não me preocupo com o Ed nesse momento, não. Eu tô muito mais. Quero pegar o shape do negócio, eu quero pegar o feeling do negócio. Nesse momento. Uma das coisas que está passando muito na minha cabeça é tipo, tá dando a mesma sensação de iluminação que eu tô vendo, sabe? Tá, tá tão brilhante quanto? Tá tão áspero quanto. Então não é uma questão de precisão, é uma questão de vender o efeito em si, sabe? Eu quero. Ó. Aqui atrás dessa cadeira tem que ter um pouco mais de brilho, ó. Então a gente faz a seleção ali. E corta a silhueta. Dá para separar um pouquinho mais aqui em cima ainda. Ó, agora sim. E eu vou escurecer um pouco mais aquele canto ali. Pode mandar mais. Sula, minhas proporções parecem muito flat e bem planas. O volume e os shapes também estão. O que é eficiente ao praticar? Pode me recomendar algum livro? Aham! O que você tem que praticar? As coisas estão planas, tá sem profundidade? Perspectiva! Yeeey! Não... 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 <laughs> não tenha medo de pegar a Perspectiva de frente. O livro de Perspectiva tem dois. É o do Scott Robertson se você gosta de coisa técnica, que provavelmente não é o caso. E o Frame de Perspective do mesmo cara que fez o Frame de Ink. Que para quem não gosta de, de, de livro super técnico, o frame, de, o frame de Perspective ele é mais ele é um pouco mais intuitivo barra observacional. Então dá uma olhada mas a resposta dos seus dilemas está na perspectiva. Não tenha medo de estudar perspectiva. Tem um estudinho dos insetos que a gente faz do pessoal da escola do Feng Shui, que ele é muito bom para você começar a entender quão tridimensional dá para ser só no desenho. Que é basicamente pegar os insetinhos e colocar em perspectiva, saca? Desenhar uns, pega as libelo, pega uns besouro e ele é muito bom. Eu comentei com a pessoa do Drawbox. Drawbox também é muito bom, perfeito. Vou mandar o exemplo da Jury do Pinceto, que ficou muito bom, se eu achar o post dela. Sim. Acho que a diaba só postou no Insta. Ficou muito bom mesmo. Ficou bom, né? Uh -huh. Aham. Aquele exercício, ele é, quando você pega o jeito dele, ele é muito divertidinho de fazer também. Hum, tá, vou passar Posseu. pra vocês mais um macetinho de Photoshop aqui, ó. Agora, quando eu der zoom nesse negócio aqui, a minha referência some, né? Então, a gente vai vir aqui, no, aqui na janela e a gente vai pegar e vai fazer uma nova janela pro mesmo arquivo. Aí, eu vou pegar e vou organizar isso aqui, ó, desse jeitinho aqui. E agora, eu posso pegar e colocar minha referência grandona aqui, enquanto eu dou zoom na minha referência aqui, ó. Olha que mágico. E a gente tá tudo no mesmo arquivo ainda. Vamos deixar esse roxinho mais bonitinho aqui agora. Vamos lá. Pode mandar pergunta. Luan, esse filme que você está pintando, tem diferença na iluminação para o mais recente? Ah, o mais recente, ele é um pouco mais neon. Ele é um pouco mais magenta, eu acho. Esse aqui, ele é muito tom. Eles faziam muitas essa coisa do quente frio. O mais recente, eles fizeram quente frio, mas eles usaram muito mais magenta e roxo. Um roxo verde, sabe? Então é tem uma, tem uma leve diferença de estilo. Mas eu acho que eles conversam bem um com o outro. Ah, a gente tem que fazer a live sobre direção de arte. Pra gente poder começar a discutir esse tipo de coisa. Será que não é o lado fundo da piscina? <laughs> esse é. Esse é Ai. definitivamente o lado do fundo da piscina. Mas é, é divertido o pessoal ficar esperto também, né? A gente faz a, a gente vai fazer a live de iniciante primeiro, no entanto. A gente promete que dá boia de braço. <laughs> Exato. Todas as pessoas serão resgatadas no final da live. É só um desenho ruim, gente. Ah, uh, Sula, boa noite. Boa noite. <laughs> Estou com muita dificuldade de finalizar meus desenhos. Faço os esquetes e luz e sombra, mas quando chego para polir, eu sempre me perco no caminho. Tem alguma dica para me salvar? Olha, como é que os seus ídolos terminam os desenhos dele? Que tipo de coisa que eles estão fazendo que você não tá? Como é que tá aquelas, aqueles overlay por cima de tudo e fechar níveis e botar sharpen e toda essa treta? Tá fazendo tudo isso? Polir uma imagem? é uma coisa que precisa ser praticada também. Se a gente não praticar essa parte de finalização, é não surpreende que você chega lá e você não sabe finalizar a imagem. Então, o jeito que eu aprendo, o jeito que eu aprendi a parte da finalização, foi fazendo estudo dos mestres, né? Vendo que tipo de coisa que o pessoal fazia no desenho deles que eu não fazia e depois praticando aplicar isso por conta. Então, eu fazia imagens mais simples. Eu fiz um monte de retrato na época para praticar a finalização. Então, tipo, era só esse zoom que vocês estão vendo na imagem aqui. E aí eu terminava com todos os efeitinhos. Noise, é, Sharpen, botava as gradações, botava os Color Dodge, botava os brilhinhos, botava as texturas. E ficava muito mais fácil da gente de entender o que estava que faltando nas minhas peças. Com o tempo, eu fui aplicando nas peças mais complexas, que tinha mais coisa. E a coisa foi dando certo. Mas é por aí. Tem que praticar finalizar também. E finalização é estudo dos mestres, tanto estudo dos mestres clássicos quanto estudo dos mestres contemporâneos. Tenha medo não. Vamos embora. Como é que a gente vai fazer esse brilinho aqui? A sombra do nariz tá para cá. E aí a gente pega a sombra da boca que tá aqui, ó. Isso. Pronto. Bora. <laughs> Lula, o meu estilo de desenho é vetorial. Sabe aquela pegada que tem sido usada para modernizar capas de clássicos, fazer animação para publicidade? Uhum. Estou pensando em estudar utilizando capas de livros, pensando em marcar uns arrobas de editoras. Vai que o um senpai me nota. É de bom tom, o que é você sim. acha? Pode fazer, pode fazer, pode marcar em mídia social marcar essas roupas, essas coisas é de boa. Uh, vai ficar, vai ficar um pouco, vai ficar um pouco pior se você tipo Fiz a capa do concorrente. E aí você marca a editora concorrente, saca? Não faz isso não. Se você fizer fanart, taga como fanart. Fala que, olha, nossa, é, eu gostei tanto desse livro que eu fiz a versão da capa. Saca? De boa. Quando tiver esse, esse pega de. Enquanto tiver essa coisa de comemoração, de estamos celebrando o produto de vocês, é de boa marcar o pessoal. Quando você tiver desesperado, só mostrando o portfólio, tá aqui tudo que eu fiz e marcar todas as vezes, vai pegar um, vai pegar um pouco pior. Faz, faz sentido essa diferença? Eu espero, eu espero que faça, porque ela é ela, ela, ela é crucial, sabe? A gente tá celebrando coisas juntos. E esse é, esse é o jeito que a gente usa a mídia social de uma forma positiva. Se a gente só te fizer expande de, de de portfólio, o pessoal vai te dar um bloco e a gente não quer isso. Uhum. A minha casa, ela tá na outra caminha, por isso que a gente tá sem câmera. E ele está roncando. <laughs> <laughs> Ai ah, meu Deus, ah. queria a vida da Mikasa minha <laughs> Sula. Minhas artes não atraem mais clientes. Quero estudar, mas também preciso de dinheiro. Como conciliar? Uf. Essa é a pergunta de um milhão de dólares. Eu vou atrás dos clientes primeiro. Tá? Um, é questão de comunidade, não tá atraindo cliente por quê? O que, que aconteceu? Eu sei que a gente tá no momento nos Estados Unidos que a galera lá nos Estados Unidos tá com bem menos dinheiro do que eles sumontar, tá, porque eles estão numa crise econômica. Sabe? Então é, o que você tá sentindo é realmente que não atrai mais cliente ou você tá sentindo essa, essa recessão americana, saca? Pergunta honesta. Se for recessão americana, vai estudar, porque não tem muito que você possa fazer, os caras estão sem dinheiro para gastar. Você sabe, você não tem dinheiro, você não gasta, é assim mesmo. Mas, uh, se não for isso, é uma questão de ir em mais comunidades, é uma questão de oferecer em lugares novos? É uma questão de prospectar clientes em lugares inesperados? É, é, é uma pergunta difícil. Não existe uma. O problema da gente monetizar a arte, principalmente nesse esquema de freelance que a gente faz, não existe um caminho simples, não existe uma resposta que, tipo, é isso. Isso é tipo um manual para ficar rico. Todo mundo que tá te vendendo o manual para ficar rico, ficou rico vendendo o manual para ficar rico. Então eles te vendem essa ideia de que para você ficar rico você tem que fazer o um manual de ficar rico também, saca? Não funciona. Não é assim que funciona. Se fosse fácil assim, uh, uh, tava resolvido. A gente tinha o um manual. Monetizar arte, infelizmente, é um pouco parecido com isso. Não tem uma resposta correta. Então Uh, vai cutucar as outras comunidades e tenta, tenta fazer um pouquinho das duas coisas. Que eu acho que é a melhor possibilidade. Se você subir o seu portfólio de nível um pouquinho, você provavelmente vai conseguir jobs mais bem pagos. E aí você tem oportunidade para você ir cutucar as comunidades que você já trabalhava em antes. E falar: Olha, gente, estou fazendo coisa nova, olha aqui meu portfólio novo, saca? E isso pode reavivar o interesse que o pessoal tem. Eu acho que é mais por aí. O que mais? Uh, Sula, belezinha. Sim. Eu estou iniciando na pintura. Você acha que começar estudando as pinturas do Decker é muito complicado? Não, nah, vai, vai fundo. Leendecker é uma boa. No início vai ser frustrante, mas o que você escolher vai ser frustrante. Então só vai fundo. tem medo, não. Vai precisar errar um pouquinho mais. Mas acho que vai ser, acho que vai, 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 dar, sabe? Insiste. Bora. É uma coisa boa. Você tem alguma noção de animação 2D, senhor? Tenho. Eu já fiz, já fiz animação, já fiz. Eu quando eu fazia, quando eu trabalhava com joguinho de celular, eu fazia muita animação frame a frame. <laughs> sabe, personagemzinho pula, baú abre e fecha, animaçãozinha de ataque, era bem divertido mas é, é, é mais de de feliz mesmo não é nada que seja suficiente para poder repassar para vocês adiante não tá é, era só porque era o que eu era o que tinha é disponível na época mas já já fiz já eu quero estudar mais animação tem uns canais de animações muito bons nossa dá dá vontadinha de mexer com a animação quando eu vejo os canais da galera aprendeu o suficiente para poder fazer seu próprio brilhinho do discord oh ho, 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 exatamente <laughs> <laughs> é, eu sei animação suficiente para fazer meme, porque você sabe, né, necessidade. <laughs> é, hoje do Landilla, foda-se. Uh -huh. Nossa, cara. <laughs> Minha obra prima. <risos> Perfeito. <risos> Sula, em perspectiva você não recomenda o perspectiva made easy? Acho que Perspective Made Easy. É, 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 eu acho que chama Perspectiva Fácil em português. Perspectiva Fácil, ele é bom porque ele tem versão em português. Mas eu, pessoalmente, nunca li. É, eu teria que ler antes de poder recomendar. O do Scott Robertson e o do... do o, meu Deus, o Frame de Perspective, eu li os dois e eu sei que eles são muito bons. Eu já vi gente recomendando o Perspective Made Easy, o Perspectiva Fácil. Uh, então... Eu tenho quase certeza que é um livro de boas, mas como eu não li, eu não coloco ele de cara nas recomendações, porque não fui eu que li, eu estou recomendando de tabela, né? A gente gosta de recomendar as coisas que a gente pode pôr a mão no fogo para. Mas eu tenho pessoas de confiança que recomendam esse livro, então eu acredito que ele deve ser de boa. Vou ver se eu arrumo ele e dou uma olhada. Ah, bora fazer uns overlay? Bora fazer uns... Bora fazer uns, az... uns ajustes gerais, mas... Oi, manda. Peraí. <laughs> a minha casa tá roncando muito bonitinho. Ai, meu Deus. Ah, que que... me Oi. foquei muito nos fundamentos, principalmente em cópia, até ficar igual, até hiperrealista. E deixei a parte criativa de lado. Agora estou com muita dificuldade em me adequar a uma direção de arte ou algo criativo. É só prática mesmo... É o dica. meu modo de pensar, o processo pode estar atrapalhando. Alguma dica? Não, não sei. Kkkk, obrigado desde já. É, não, fa olha, faz sentido, faz sentido a dúvida. Eu não sei se é o processo. Pode ser o processo. Um, se a gente está muito dependente de referência, sim, pode ser. Provavelmente o a processo tem um sim. pouco de culpa aí nesse. Né, né, tem, tem um pouco de culpa aí nessa. nessa conta, tá? mas no caso é aquilo que eu comentei você praticou muito mais trabalhar de referência do que trabalhar com do que trabalhar sem então tá muito para trás a habilidade tem que pegar e tem que ir atrás de fazer sem referência de começar a fazer é, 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 saber de imaginação parte boa é que tem alguns cursos com isso tem alguns cursos que vão te ajudar com esse tipo de coisa pega uns cursos de caráter design pega uns cursos de o curso do Hiro de desbloqueio criativo, ele é ótimo para você aprender a sentar e desenhar sem, sem julgar muito, sabe? Então, dá uma olhada nesse tipo de opção. Mas é, acredite, é só prática, é só pegar e encher o sketchbook. E como nesse início, desenhar sem referência vai estar tá muito atrás do que você já está fazendo, vai dar um gosto muito ruim na boca quando você começar a praticar. Porque vai ficar tudo horrível e a gente vai falar, putz, velho, não, eu quero eu quero me esconder no lugar onde já é a minha zona de conforto, saca? E não pode, tem que insistir. Bora encher esses sketchbooks, saca? Mas a, zona é <laughs> a zona de conforto é confortável. A zona de conforto é confortável. Fazer o quê, né? É quentinha e gostosa. Ela é quentinha. Putz, e pior que ela é mesmo. Pior. Eu acho que a parte mais assustadora mesmo da zona de conforto. É que toda vez que eu fiz um esforço consciente para sair da zona de conforto, quando eu tentei voltar para ela, ela não existia mais. Porque eu tava mais exigente. Você aprende um negocinho novo e aí você volta pra sua zona de conforto e, tipo, ui, não era isso que eu queria mais. Por que, que eu não posso fazer mais daquele outro? Por que, que isso aqui não pode dar certo? E aí acabou. E aí a gente e tá... acabou. É, e aí a gente tá ferrado, entendeu? Faz Par parte. Bora encher o sketchbook. É isso. É, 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 a nossa, é a nossa missão de vida, no final das contas. Ah. Vou mexer. Ah. O, o rostinho dela tá um pouquinho mais claro ainda, né? Do que devia. Deixa eu fazer Sim. mais uma camada normal aqui. E eu vou mexer um pouquinho nessa silhueta da mão. Escurecer a mão. Eu acho que maneira. a lateral da cadeira era mais amarela. Sula. É, é, é verdade. Mexer nisso também. Perfeito, bora. Perdão pelo backseat. Não não, que isso? Bora, o que mais? Lula, o color ainda vale a pena comprar hoje em dia? Olha. Sula gosta. <laughs> é, por quê? Eu, eu. eu, Sabe o meu triângulo? O meu triângulo. Eu gosto muito do meu triângulo. Ele é importante. O meu triângulo. Triângulo bom. Triângulo bom. Eu não consigo abrir mão do triângulo, saca? Uh, a gente tem o color aqui do Photoshop. Mas olha só a treta. Aqui no Color do Photoshop, se eu clicar aqui fora, eu tô mexendo. Tá vendo? Ali dentro do triângulo. E eu clico muito errado, gente. Vocês não têm noção da frustração que é você clicar aqui e ele tá mexendo na cor do triângulo e não na cor aqui, saca? Então eu venho aqui, eu clico errado e eu mexo na cor no lugar errado. Ah! E como vocês podem ver, o Coulouros, ele aqui ele mexe aqui e aqui ele mexe no triângulo, mas aqui ele mexe. Tá vendo? Faz tão mais sentido. Me, me, me deixa tão mais tranquila. <laughs> então, tá aqui o motivo pelo qual eu uso o Coulouros. Pra mim, ele é só uma interface que faz mais sentido. Além do que ele é mais bonito do que o do Photoshop, né? Mas enfim, isso, isso, isso não conta. Mas é, é realmente o lance da usabilidade. Eu tenho outro aqui também, ó. Isso aqui é o Magic Picker da Anastase. É, é. Mas ele tá bugado também. Se eu clico e arrasto, ele não funciona. Ele só funciona com o mouse. Então, se eu pegar o mouse aqui, ó, e clicar e arrastar, ele funciona. Mas com a caneta, ele não funciona, tá vendo? Eu tenho que clicar e. Não gostei. Então, coolors para sempre. É nós <laughs> É conforto, gente. Um, eu falo muito a respeito da importância do conforto no nosso processo. Toda essa pilha de plugins que você tá me vendo usar aqui, tudo isso aqui é conforto. Todos esses botões nesses lugares são coisas que para mim são automáticas e funcionam. Sabe? Então, é, existe um motivo pelo qual a gente não sai recomendando tudo o tempo todo. Porque essas situações de conforto não vão ser as mesmas para todo mundo, sabe? Mas, para mim, eu fico brincando que eu sou velha chata em treinamento. Eu gosto das minhas coisinhas todas no lugar. E é assim que elas estão no lugar, sabe? Minha 100% velha chata em treinamento. Cadê o meu botão? Não está no lugar certo. Aham. Uhum. Lula, tem algum lugar que eu possa aprender sobre ferramentas do meio digital? Estou há meses pintando e não uso nenhuma camada com multiply ou algo do tipo. Estou pintando na raça. Tem uma ah, live sobre isso. É, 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 é. <laughs> Exato. A gente fez uma live sobre isso. Obrigado pelo sabe. <laughs> a gente fez uma live sobre isso. Tem uma live sobre Photoshop para ilustradores. E, honesto, vai, vai no YouTube. Vai atrás nos canais de, de tratamento de foto. Que você vai ficar puladíssimo em como que a galera usa o Photoshop. Tem um canal que eu gosto muito chamado Pixim Perfect. Eu jogo. Eu, me, cara, me lembra de eu citar esses canais lá na, no Discord depois. Que eu boto esses link tudo pra vocês lá. Mas o Pixim Perfect tem umas técnicas de Photoshop que são de arrepiar os cabelos. Então, é, vai atrás dessas. dessas Sabe? Dessas. Uh, desses macetinhos. Vai atrás de macete de Photoshop. Começa com o Gradiente Map. O Gradiente Map vai te convencer que vai valer a pena e aprender o resto. Eu acho que também tentar fazer uns tutorial da internet. Aham. Uhum. Nada a ver, assim. Que as pessoas usam mais... Pega, pega esses artistas camada. que você curte, essa galera, essa pessoal pop. E embora saca? Vocês vão uhum. pegar muita coisa boa. Esse brilho aqui tá super mais claro, né? Deixa Aquele maluco aqui. lá desenha a Fuku com modo de camada. Como é que é o nome dele? Ross Dross? O Ross, nossa, o Ross Dross é só modo de camada. Eu é ia falar do o... Artigerme, que colore tudo com gradiente map. Ah, e a, aquele, aquele que faz o roast também, desenha muito com modo de camada. Uhum. Eu não Gente. me lembro. Sam, Sam, Sam dos Art. Sam, Sam Does Art, sim. Ele também usa ele muito modo muito... de camada. Uhum. Enfim, tem, tem doido pra tudo na internet. <laughs> é, uhum. é muito bom. Mas dá pra aprender um bocado com as técnicas desses caras. Hum. Sula, Oi. Tu conseguiria fazer com a gente um estudo de livro, ou explicando melhor como fazer? Comecei a ler o Color and Light, mas não sei como estudar por livro, porque lá não hum. tem algo tipo agora faz 10 estudo de observação. Se isso for útil pra galerinha também. Não, perfeito. O Color and Light, quem fazia clube do livro, era o Marco Alvers. O Marco Alvers é outro cara que tem stream aqui no Twitch que eu super recomendo também. E ele pegava os livros e estudava e fazia, eu não sei, eu acho que as lives dele não ficam gravadas mas ele pegava e aplicava o conceito de cada capítulo, tipo, ah, aqui a gente foi estudar a cor do céu. Eu lembro que o coloring light tem um, ele tem um capítulo só de cor do céu. Então ele pegava um monte de referência de céu e ia tentar observar o que o, o James Gunn citava no capítulo de, de cor do céu. Funcionava, funcionava super bem. Para mim, no caso, o coloring light ele acaba me servindo, ele é quase um ele é um diretor de arte de bolso. Então, eu tô com dificuldade de fazer luz passando entre as folhas da árvore. Tem um capítulo disso no Corona Night. Então, eu vou lá, quando eu estou tentando fazer isso e não estou conseguindo, e releio o capítulo sobre luz passando entre as folhas das árvores. Se precisar, pega umas referências, faz uns estudos e aí volta pra peça que a gente tá, que a gente tá aplicando. Mas é, é muito desse tipo de coisa, saca? Fica muito mais uh, quando tem dúvida. Eu posso ver, no entanto, se rola a gente fazer uma espécie de clube do livro. Mas nesse momento ainda tem live pra gente, pra gente fazer. Peraí, mais claro um pouquinho. Uhum, manda ver. Deixa eu ver. Cara, eu vou fazer um negócio roubadinho aqui. Vamos ver se funciona. Olha a safadeza. Só na safadeza, cara. Aqui vai ser intenso. Zulato, <laughs> teria canais de animação para recomendar? Olha, de cabeça, BAM. BAM, Animation. É muito bom. O Modern Day James está fazendo muito vídeo de animação também. Ele tá, inclusive, com curso de animação. Uh, o Ethan Becker também fala bastante sobre animação. Mas o Bunny ele é ele tem sido o meu principal para esse tipo de coisa. Uhum. Uhum. Agora eu vou pegar aqui e vou pegar isso aqui e vou preencher aqui de preto. Ó, vem cá, faz um preto aqui, que pretinho aqui, que Nossa, você tava me perguntando que cacetas tu tava fazendo agora, entendi. Entendeu, né? Vamos <laughs> lá. Vamos, vamos fazer uns roubo aqui, peraí. <laughs> uh -huh. Porque... Porque Foda-se aquela cadeira. <risos> Honestamente, <risos> fazer aquilo ali na mão tá completamente por fora. Nossa, não, não tenho um. fazer uns riscos e depois fazer um. tripifyzinho, né? É, nossa, melhor coisa. É fácil. Isso aqui, a, a, a gente tava falando sobre isso aqui agora, né? Sobre usar os recursos do Photoshop a nosso favor. Uhum. É, é isso aqui, sabe? Tipo, saber que o Liu que faz faz isso aqui, vai te vai te ocupar muito tempo. Vai te, uh, desculpa, vai te uh, desocupar muito tempo, sabe? Porque fazer aquilo ali na mão tava absolutamente por fora. Ah, manda. Desculpa que essa pessoa falou uma coisa engraçada. Eu sou a batata <laughs> para valores. Pelo amor <laughs> de Deus, onde eu posso aprender sobre não entra na minha cabeça. Ah, olha só. O problema de valor, valor como como um uh, fundamento. O problema é que ele é uma coisa meio abstrata. Pensa aqui comigo. Você pode assistir a live de cores, tá? Que o negócio de valor estava bem engranhado lá. Mas eu quero Pensa aqui comigo. Um, cada cor em si, ela tem um tonal, né? Se a gente pensar no amarelo, amarelo é uma cor mais clara do que azul, azul puro, azul cor primária, sabe? E o vermelho, ele é a nossa cor no meio do caminho. Ele é uma cor primária também, dependendo do sistema que você estiver usando, e ele também é o é um meio tom, saca? Isso é parte do tonal, isso é a primeira coisa que a gente pensa quando a gente está vendo o tonal. O problema é que o tonal que você quer quando você está estudando é o seguinte, ó. Se a gente tá com uma coisa branca, uma camisa branca, por exemplo, na sombra, o tonal desse negócio tá quase preto porque ele tá na sombra. E é isso que você precisa enxergar. Não é porque o amarelo é claro, não é porque o branco é claro, que você tem que desenhar ele claro todas as vezes, que você tem que pintar ele claro todas as vezes, saca? Definitivamente não é para pintar ele claro todas as vezes. Então tonal é muito aprender a enxergar. Que coisa na sombra é escura e coisa na luz é clara. E não tenha medo de clarear e escurecer as coisas quando precisar. Faz uns estudos de fotografia, faz umas pinturas de observação. E principalmente aprende a agrupar tonais. Uma paletinha para sombra separadinha. Uma paletinha para luz separadinha. Eu falo disso tanto na live de cores quanto na live de sombra e luz. Todas estão no YouTube. Uhum. Mas não não tenha medo, não é. É um pouquinho mais abstrato, mas não é. Não é um bicho de sete cabeças. O, o, ficou roubado, né? Tá, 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 tá próximo. Eu acho que tá melhor do que eu tava tentando fazer na mão. Passando a informação, é o que importa. É, é o que importa, exato. Tamo de boa. Deixa eu só desenhar por cima aqui pra gente tirar um pouquinho do contraste onde não devia. E tirar aqui dentro do raio de luz, ó. A gente vai tirar um pouquinho do contraste também. É isso. Que aí ele vai realmente assentar na imagem. Ó. Bora. O que mais? Depois que comecei a prestar <laughs> atenção nas linhas. <laughs> e curtir lá em Lá 915. É, 15 Curti lá em uso muito Ctrl Z e borracha para fazer minhas linhas crocantes. K -k -k. <laughs> linhas crocantes, vou botar vocês. Adorei. Só desenho digital atualmente. Não consigo meio que saber qual é o correto, mas. Já passou por algo similar? Olha, eu não Isso. sei se correto é. Eu não sei se correto é a palavra. São ferramentas diferentes, com finalidades diferentes, sabe? Obrigado, obrigado pelo sub. É... Pensa aqui comigo. Se você fosse desenhar com um pincel, você vai fazer linha diferente de você desenhar com um lápis. Você está trabalhando com pincel, você está trabalhando com tinta. Então, se você, por exemplo, encostar sua mão no papel, como a tinta tá molhada, tudo que você faz é bagunça. Então, quando você está trabalhando com pincel, você não pode encostar a mão no, no papel, né? Até a tinta secar. Quando você está trabalhando com lápis, você não tem essa limitação. Isso significa que encostar a mão no papel é ruim? Não. Significa que quando você está trabalhando com pincel, você precisa não encostar. A mão no, no papel por um motivo específico, saca? Então, quando você está trabalhando com essas ferramentas diferentes, você vai ter limitações e requisitos diferentes para cada uma das ferramentas. Não significa que um jeito é certo ou errado, só significa que tem jeitos diferentes de trabalhar com ferramentas diferentes. Desde que nenhuma dessas esteja te limitando, desde que seja aquela coisa do tipo, é, só consigo fazer nessa ferramenta por causa desse tipo de coisa. É o tal da muleta que o pessoal comenta. Mas a muleta é muito específico do tipo assim, não sei desenhar a mão. Só sei fazer mão traçando. Pelo amor de Deus, vai estudar a mão daí, saca? Mas se não tiver nesse extremo, usa a sua ferramenta. Saca? Tipo, a gente tem régua para fazer linha reta. Não precisa se preocupar. É, é bom, inclusive. A gente também tem gabarito de elipse para fazer coisa redondinha. É bom também. Bora, que mais? Sula, aquele pensamento de que o Steven Zapato do Brasil tem possibilidade de ir pra frente? Gosto muito do conteúdo hum. dele, mas às vezes a voz dele me dá sono. <laughs> Ai, olha, será que eu tenho. Quando eu falei aquilo no Twitter, eu, eu realmente tenho vontade de fazer uns negócios daquele. Mas eu me pergunto, será que eu tenho pensamentos o suficiente pra isso? E aí, tem várias pessoas no chat que fizeram mentoria que já estão gritando que tem, Sula, pelo amor de Deus! Então, talvez. Talvez. Eu preciso de tempo para gravar o áudio. Eu quero prospectar alguém para editar os vídeos pra mim. Né? Depois a gente cuida disso. Que aí a gente faz a edição direitinha. A gente faz as pinturas digital, bota um voiceover over por cima e a gente vai vai filosofar. Bora falar bobagem. <laughs> Bora o papo de bar sem bar. <laughs> Mas eu, eu, quero, eu quero fazer assim. Eu quero fazer porque eu quero muito. Tem alguns videozinhos que eu quero muito passar para a comunidade. Tipo, uns videozinhos mais curtos pro pessoal poder, tipo, uh, ajeitar coisa no Photoshop. Macetinhos e técnicas específicas. E uns pensamentos pro pessoal poder ponderar quando estiver fazendo a sessão de estudo, saca? Então tá, tá, tá anotado. Pode deixar. Pode mandar perguntas, a gente nem né? acredito que tô falando isso. <laughs> é, mandem perguntas! A Lau deixou! É. Poucas. Ai, ai, ai. <laughs> desculpe se alguém já tiver perguntado isso. Alguma dica de cadeira relativamente barata e boa o dia inteiro, para ficar o dia inteiro uh. desenhando? Uh. Olha só. Cadeira boa, com, a, com apoio de braço e altura do braço regulável e apoio na lombar. Eu não sei como que tá hoje em dia. Uh, inclusive, porque na época que eu comprei, eu comprei a DX Racer. A DX Racer não vende mais no Brasil, até onde eu saiba, porque ela tá só fora de estoque. Uh, a DX Racer era muito boa porque ela tinha todas as regulagens. Aí o pessoal começou a vender cadeira gamer que não tinha regulagem nenhuma. E o pessoal achou que era a mesma coisa numa DX Racer. Não era. Aí eu sei que o Marco Álvares, de novo ele, estava falando da Flexform, eu acho. Que ele tinha curtido bastante. E ela pareceu massa. Mas faz... como eu tô com a minha DX Racer ainda, ela tá, ela tá surradinha. Vocês estão vendo, né? Pera aí, deixa... Deixa, deixa eu inclusive mostrar isso aqui, peraí. Que lado todo desgraçado, <laughs> coitado. Cadê essa? É, é... A minha cadeira tem uma capa. Tá vendo? Isso aqui é uma capa. né? Porque ela tá nesse estado que tá essa almofada aqui, ó. Ela ainda tá funcionando, ela tá bem. Mas ela não tá mais 100%, não. Eu vou ter que trocar. Aí eu tava olhando tanto a Flexform quanto olhar. A, a, o pessoal tava falando da, da Herman Miller. Mas que cadeira cara pra caralho! Como é que uma cadeira custa o preço de um carro? Ah! Então, tem que ter, tem que ter braço, tem que ter regulagem de altura do braço, tem que ter apoio para lombar, é isso que precisa. Qual comprar? Faz muito tempo que eu não compro cadeira, então eu não tem como te dizer. E eu, como gorda, tenho necessidade de gordo, que a cadeira que eu compro tem que ser cadeira para gordo. Então, minha necessidade é um pouquinho diferente da maioria de vocês. Então, tá, tá aí o discurso sobre cadeiras. Procure alguma coisa que tenha os ajustes, por favor. É exatamente o que a Maqui falou. Não precisa gastar 50 mil reais numa cadeira. Exato. Mas o barato sai caro, gente. Tem, tem gente, no caso que ela comentou de mangaká, que agora só consegue Ou desenhar de pé ou desenhar deitado porque eles simplesmente não conseguem mais ficar sentados. Exato. Então é então, tipo. É, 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 Veste um pouquinho. Separa um dinheiro para pegar uma cadeira boa. Não fica, tra... não fica trabalhando com a cadeira da sala, não, saca? Devolve a cadeira da mesa de jantar da sua mãe e pega uma cadeira de escritório decente para vocês. Pega hum. que tem as regulagenzinhas, saca? não precisa ser uma gamer, mas pega pelo menos uma cadeirinha de escritório, daquelas maquiazinhas com bracinho pega com o braço, pega com um apoio pra lombar que você já tá numa situação bem melhor <laughs> é, na época que eu trabalhava em estúdio, a gente falava muito a respeito disso, o chefe é cuzão, não quer ganhar, não quer gastar dinheiro na, na na cadeira, agora que a gente trabalha em casa, a gente tá sendo o chefe cuzão, entendeu, eu gasto dinheiro na cadeira basicamente é isso Nossa, cara, quando eu, quando eu comprei o computador a primeira vez, eu tava usando daquelas cadeiras de plástico. Aquelas de beira de piscina? Então, cara, aquelas, uh -huh. Eu não fiquei muito tempo com ela, não, mas ela foi uma coisa que aconteceu. Eu usava uma daquelas pequenininhas de cozinha, sabe? De uh -huh. madeira. Tudo errado, cara, tudo errado. <laughs> Ainda bem que a gente era jovem e flexível, né? Nossa Entendeu? senhora. Eu tenho uma pré né? Sou... Tudo bom? <laughs> Não! Ah! É... Se cuida, se cuida. Se cuidem, né? No plural. Enfim. Sula, oi. Estou tentando entrar na área de ilustração já faz algum tempo, mas vejo que já tem gente. Já tem tanta gente fazendo ilustração para Blizzard e Riot, que parece que não tem mais espaço no mercado. Você acha que essa área está saturada? Ou ainda tem espaço para pessoas com um bom nível... Não, tem. Na área de ilustração. Sempre tem espaço pra gente com nível bom. Quanto mais você sobe... Quanto mais você sobe na, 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 no nível técnico... Mas tem oportunidade. Se eu tenho tanta oportunidade assim, eu vou dizer para vocês que não tá faltando trabalho, tá faltando gente. Mas é que tem que ter nível técnico. Não adianta ser nível... Não é para vocês entrarem pela... Eu, eu vi falando a respeito disso. Não é para vocês entrarem no mercado pelo esgoto, é pra entrar pela porta da frente, saca? Então, leva o fundamento a sério. Aplica esses trem tudo. Que não falta trabalho. Não, não tenha dúvida que falta trabalho. <laughs> eu tô com três e 3,5 de recrutamento na minha caixa de correio nesse momento. E eu não tenho como aceitar porque eu já tô com minha agenda super lotada. Então é, é. Saca? Não falta trabalho. Falta gente com nível técnico. Isso é uma coisa que eu ouvi há muito tempo atrás. Chega a ser estranho eu repassar essa mensagem. Mas me falaram exatamente isso na época. Não não, não é que tem muita gente, não. Fal gente com nível técnico sempre falta. Oi, manda. O curso de arquitetura ajuda em... <laughs> ajuda hum. em algo na vida do ilustrador. Estão me formando em breve, mas decidi ser desenhista. Agora tô triste porque parece que perdi tempo. Nunca é uma perda não, de tempo. Não, não é perda assim. de tempo, exato. Você, vai, você vai aprendeu um bocado de coisa que você vai usar na sua carreira de ilustração e vai te ajudar com todos os aspectos sociais da coisa, saca? Um, um porra, um diploma de arquiteto é um diploma fantástico. Só que para ilustração, você não vai ter tanto uso direto para ele. Mas sabe, quando você for tirar os vistos e quando você for viajar e quando você for alugar as coisas e quando, uh -huh, quando você tiver que ser um ser humano perante a sociedade, você vai ver que você tá numa situação muito melhor de uma pessoa que não tem um que não tem um diploma, saca? Então aproveite. Você virar meme que nem a louca lá gritando que <laughs> Você sabe com quem você tá falando? Não é só eu isso, não. Eu sou arquiteta. <laughs> e nem é só isso, não, pô. Imagina só, quando a gente for preso, que eventualmente, né, a gente vai ser tudo... Como é que é? A gente é tudo degenerado. Então, o nosso tempo vai chegar, entendeu? Pelo menos tem prisão especial. Peraí, deixa eu abrir a porta do gato. Prisão especial? Acho que nem tem mais prisão especial de tão lotado que tá o sistema carcerário. Mas que ódio. <laughs> eu, eu não estou... Eu não estou acompanhando tão de perto. Mas... Ah! ah. <laughs> Vocês vão pegar os degenerados todos. Ai, meu Deus. Uh. Eu, eu vou deixar só porque tu falou desculpa, Lau. Porque já tinha ido da última pergunta. Só porque tem um desculpa, Lau, ali no meio. Eu desenhei a Rachel para um estudo também, mas fico. Mas sempre fico em dúvida se Incluso estudos no portfólio. O que fazer? Desculpa se já tiver ah, respondido. Olha só. Hum... Estudo no portfólio? Ele é bom quando a gente é estudante. É o seu primeiro portfólio? A primeira vez que você está pegando? Ótimo. Pode botar estudo no portfólio. Mas eles são as primeiras coisas que a gente tira fora quando a gente começar a produzir, tá? Então pode estudo no portfólio, pode. Mas ele vai marcar o seu meu seu portfólio no geral como portfólio de iniciante. Então vai tirando os estudos aos poucos. Ou você faz aquela coisa que o pessoal faz que é fazer uma pastinha chamada estudos lá no ArtStation, saca? E jogar os estudos tudo lá. Também pode. Não, não tenha medo não. É só é só essa a, a, a treta. Ai, mas acho, acho que foi, né, gente? 9h27, tá? Calma, duas perguntas, Sula. Vamos lá, manda, rapidão, então. Manda. Sula, eu tenho que. <laughs> eu tento fazer o que todo mundo faz de estudar todo dia, mas me sinto muito abatido no fim do dia. Uhum. E eu não consigo. Duas vezes na semana, eu consigo. Não, mas forte. me sinto muito culpado em ser assim. Eu já trabalho com arte e me sustento apenas com commissions, mas sinto falta de estudar. Como não. antes. Tem algo de errado no que eu faço? Não, faz duas vezes por semana, sem medo nenhum. Olha só toda essa coisa que a gente fala aqui toda toda essa treta toda tudo que eu falo para vocês da gente viabilizar as coisas muito disso é fazer funcionar para gente tá então você consegue fazer só duas vezes por semana excelente é muito melhor do que não fazer nenhuma vez ou fazer uma vez a cada duas semanas faz o que você consegue fazer faz funcionar para você saca não tenha medo de fazer funcionar para você é assim que funciona é, vamos fazer assim é, não tem essa ilusão que a galera consegue estudar todo dia. A grande maioria das pessoas não consegue. Então não tenha medo. Tá conseguindo fazer duas vezes por semana? Excelente, mantém. Saca? De verdade. Deixa eu botar um zero aqui. Ah, mais a última bom. pergunta, meu Deus! <laughs> Ai meu Deus, manda. <laughs> Lá, tem um aluno que tem um potencial para pintura e desenho, mas miserável só produz quando está na aula. O mesmo não faz exercícios passados e toda aula ele reclama que não evolui, mas não faz os exercícios durante a semana. O que tu faria nesse caso? Largaria de mão ou insistiria para ele praticar mais? Ah, nossa, olha, infelizmente a gente chega naquele problema de que a gente não tem como fazer as coisas pelos outros. Eu já tive aluno. Que deu problema com esse tipo de coisa. Gente que tem um potencial enorme. E se recusa a estudar. É incrível, saca? Às vezes só não era para ser. Não tem como eu me torturar por causa disso, saca? Não tem como eu tentar, sabe? Fazer pelos outros. Não é minha missão. Uh, o que eu podia fazer, que era falar o que essa pessoa tá, podia estar tá fazendo e não tá, eu já fiz. E acho que a gente tem que deixar aí, saca? Tem uma. Muito tempo atrás, um meu primeiro mentor de, de arte falou uma frase que tá marcada para mim até hoje. Ele fala da diferença entre querer e desejar. E desejar é o que você faz quando cai uma estrela cadente, saca? Ah, eu desejo muito que aconteça. Eu desejo muito um sorvete, saca? Mas se você quisesse o sorvete, o sorvete está ali no, no freezer, levanta e vai pegar o sorvete, ô safado. Ah, mas não tô com tanta vontade assim, eu só queria, só queria porque, né, se caísse aqui no colo aqui, eu pegava o sorvete. E eu vejo muito essa atitude das pessoas de eu queria ser um artista bom, mas na verdade o verbo não é querer, é desejo, eu desejo, saca? Eu desejo ser um artista bom, mas você vai lá fazer? Ah, dá muito trabalho. Então não é, não é realmente a nossa, a nossa jornada ir atrás da jornada dos outros. Deixa o pessoal fazer o que eles mesmos querem e eles vão encontrar o caminho deles, saca? Não é. Isso não é. Não, não, não nos compete. E para vocês que não estão nesse dilema, vocês querem de verdade? Vocês querem ou vocês estão desejando, saca? Então vamos lá e pega. Vamos lá, vamos fazer. Né? A gente sabe o que precisa ser feito, a gente sabe o preço que precisa ser pago. É só ir lá e investir na carreira de vocês. E embora que vai dar certo. E temos um estudo! É, agora com nós uh. e tudo, cara. Deixa eu fazer um charpenzinho aqui, só pra gente terminar. Só pra gente arrematar. A gente vem aqui, Sharpen, um Sharp Mask. E aí a gente vai... Aham. Uhum. Vamos detonar um charpenzinho aqui. Deixa eu só não duplicar coisa que não precisa. Quer dar um call-out na Sula aqui, que ela disse que achava que na live ela não conseguia fazer as coisas direito. <laughs> Ela ah, fez um estudo inteiro, ficou bem bonito, tá? Obrigado! É, eu, eu fiz, eu me esforcei. Eu fiz com calma dessa vez. Eu ajeitei o sketch antes de passar para cor, viu a importância de fazer o, fazer o feedbackzinho, de que tá tudo torto. Mas acho que, acho que funcionou, né? Acho que tá, tá direitinho. Fez sentido como é que faz o estudo de filme, gente? Essa, essa loucurada aqui agora ela fez um pouco mais sentido pra vocês? Nós, é, então. <laughs> Bora, bora fazer o próprio estudo então, gente. Se vocês postarem, fizerem estudo, posta lá no Discord pra gente ver, né? Canalzinho de WIPs estudinhos. Isso, por favor. E eu acho que por hoje é só, gente. Muito obrigado. Reide. Bora de rede, quem que tá online aí? Nidorico. Nidorico. Passa a passar é. pra mim o nome dele aqui, Passei no... É no Discord. Obrigado. Bora lá. Bora, bora conhecer o trabalho do Nidorico. Vamos lá. Não, não foi. Peraí. aí. Foi, foi, foi. Ah, sim. Foi, foi, sim, foi sim. Perfeito. E, gente, então beijo para vocês, até semana que vem e postem seus estudos no Discord que eu tô esperando. Beijo, Não. gente. Boa noite.